Prepare-se para uma jornada incrível pelas maravilhas da natureza. Bem-vindo ao nosso vídeo especial sobre florestas exuberantes, o encanto verde da natureza em plena diversidade. Venha conosco explorar o verde exuberante, a biodiversidade única e a magia oculta nas florestas mais fascinantes do mundo. Sintonize-se com a natureza e embarque conosco nessa aventura repleta de beleza e inspiração. Olá! Esse é o canal de curiosidades sobre o mundo, o canal Sabia que Existe? Saudações, amantes da natureza! Nesse vídeo, embarcaremos em uma viagem emocionante rumo às florestas exuberantes, onde a vida pulsa em toda a sua plenitude. Deixe-se envolver pela grandiosidade das árvores centenárias, pela sinfonia dos pássaros e pelos segredos escondidos em cada canto desse espetáculo verde. Caminharemos por trilhas que nos levarão a descobertas surpreendentes enquanto nos encantamos com as belezas singulares que só as florestas podem nos oferecer. Junte-se a nós nessa exploração e mergulhe na imensidão da biodiversidade que encontra abrigo nessas verdadeiras joias ecológicas. O primeiro, Floresta Amazônica da América do Sul. A Floresta Amazônica é um tesouro natural situado na América do Sul. Com cerca de 6,7 milhões de quilômetros quadrados, ela é a maior floresta tropical do mundo, lar de uma impressionante biodiversidade. Abriga milhões de espécies de plantas e animais, muitos ainda desconhecidos pela ciência. Essa exuberante floresta também desempenha um papel vital no equilíbrio do clima global, atuando como um imenso sumidouro de carbono. Além disso, a Amazônia é lar de diversas comunidades indígenas que vivem em harmonia com a natureza há milhares de anos. No entanto, a floresta amazônica enfrenta sérias ameaças, incluindo o desmatamento ilegal, a expansão da agropecuária e as mudanças climáticas. A preservação desse ecossistema é essencial para o futuro do planeta. O segundo é a Floresta de Bambu de Arashiyama, Japão. A Floresta de Bambu de Arashiyama, no Japão, é um local verdadeiramente mágico e encantador. Localizado nos redores de Kyoto, é conhecida por suas altas e elegantes hastes de bambu, que se estendem até onde a vista pode alcançar. Caminhar por entre os bambus é como entrar em um cenário de contos de fada. Essa floresta exuberante oferece uma experiência única de tranquilidade e serenidade, com os raios de sol filtrando-se pelas folhas verdes, criando uma atmosfera etérea e serena. É um refúgio perfeito para quem busca paz e conexão com a natureza. A cultura japonesa enxerga o bambu como um símbolo de força e flexibilidade, o que torna esse lugar ainda mais especial e inspirador. Preservar a floresta de bambu de Arashiyama é essencial para que as futuras gerações possam continuar apreciando sua beleza única. Ao visitar esse santuário natural, somos lembrados da importância de proteger e valorizar a natureza, não apenas no Japão, mas em todo o mundo. O terceiro, Floresta de Bwind, Uganda. A Floresta de Bwind, em Uganda, é uma joia rara e um santuário para os últimos gorilas das montanhas do mundo. Localizado no sudoeste de Uganda, abriga uma rica biodiversidade e é reconhecida como Patrimônio Mundial da Unesco. Suas densas florestas verdes abrigam aproximadamente metade da população global de gorilas das montanhas, tornando-se um destino imperdível para os amantes da vida selvagem e entusiastas da conservação. Além dos gorilas, a floresta é o lar de outras espécies únicas, como chimpanzés, elefantes da floresta e diversas aves raras. No entanto, a floresta de Bwind enfrenta desafios como o desmatamento e a caça legal. Proteger esse ecossistema é crucial para garantir a sobrevivência dessas espécies ameaçadas e a preservação de um dos locais mais preciosos da natureza. Visitar a floresta de Bwind é uma experiência inesquecível, mas devemos fazê-lo de forma responsável e sustentável para que essa maravilha natural continue a encantar as gerações futuras. O quarto, Floresta Nublada de Monte Verde, Costa Rica. A Floresta Nublada de Monte Verde, na Costa Rica, é um paraíso verdejante e misterioso nas altitudes das montanhas. Com sua névoa constante e umidade
esse ecossistema único abriga uma diversidade impressionante de flora e fauna. Caminhar por entre as trilhas da floresta é como entrar em um mundo de conto de fadas, cercado por várias árvores cobertas de musgo e orquídeas coloridas. O som dos pássaros e macacos ecoa entre as árvores, tornando a experiência ainda mais mágica. Monte Verde é conhecida por ser um refúgio para uma vasta quantidade de espécies de borboletas, aves raras e mamíferos, como o bicho-preguiça e o coati. A conservação da floresta nublada de Monte Verde é crucial para proteger essa riqueza natural e suas incríveis formas de vida. As comunidades locais têm desempenhado um papel fundamental na preservação dessa maravilha ecológica. Ao visitar Monte Verde, somos lembrados da importância de apoiar o ecoturismo responsável e contribuir para a preservação desses tesouros naturais, para que as futuras gerações possam desfrutar da beleza e da magia da floresta nublada de Monte Verde. O quinto, Floresta Negra, Alemanha. A Floresta Negra na Alemanha é um lugar de contos de fadas e maravilhas naturais. Situada no sudoeste do país, essa exuberante floresta é famosa por suas paisagens deslumbrantes, cobertas de altos pinheiros, vales verdejantes e lagos serenos. Com inúmeras trilhas para caminhadas, é um paraíso para os amantes da natureza e aventureiros. Além disso, a região é conhecida por sua rica herança cultural, incluindo a música tradicional e os relógios cucos artesanais. A Floresta Negra é também famosa por sua gastronomia, especialmente pelo famoso bolo Floresta Negra, feita com cerejas e chantilis. As famosas vilas e as casas em estilo enxaimel completam o encanto dessa região. Preservar a beleza e a biodiversidade da Floresta Negra é fundamental para garantir que as futuras gerações possam apreciar toda a magia e a atração desse tesouro nacional alemão. E antes de passar para o próximo, recadinho importantíssimo. Se inscreva em nosso canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo novo. E o sexto é Floresta de Sequoias Gigantes, Estados Unidos. As florestas de sequoias gigantes nos Estados Unidos é um espetáculo imponente e majestoso, localizada principalmente na região da Sierra Nevada, na Califórnia. É o lar das árvores mais altas e imponentes do planeta, as sequoias gigantes. Essas árvores impressionantes podem alcançar alturas de mais de 90 metros e seus troncos podem ter mais de 7 metros de diâmetro. Algumas delas têm mais de 3.000 anos de idade, testemunhando séculos de história. Ao caminhar pela floresta, somos humildemente lembrados da grandiosidade da natureza e da importância de preservar essas maravilhas antigas. Infelizmente, a floresta de sequoias gigantes também enfrentam desafios como incêndios florestais e mudanças climáticas. Proteger esse ecossistema é vital para garantir a sobrevivência dessas impressionantes árvores e a preservação da beleza natural deste lugar único. Visitar a floresta de sequoia gigante é uma experiência transformadora, conectando-nos com a magnitude da natureza e inspirando-nos a proteger e valorizar esses gigantes ancestrais para gerações futuras. O sétimo, Floresta de Sherwood, Inglaterra. A Floresta de Sherwood, na Inglaterra, é uma terra lendária de mistérios e aventura. Ela é famosa por ser o lar do lendário fora da lei Robin Hood. Essa antiga floresta é repleta de carvalhos majestosos e densos bosques, criando um ambiente mágico e encantador. A história do Robin Hood e seus companheiros resistindo à injustiça e protegendo os mais necessitados tornou a Floresta de Sherwood um ícone de luta por justiça e liberdade. Além de sua rica herança cultural, a floresta abriga uma diversidade de flora e fauna, incluindo diversas espécies de pássaros e animais selvagens. Preservar a floresta de Sherwood é preservar um espaço importante da história e da natureza britânica. Ao visitar esse lugar icônico, somos transportados para um mundo de lendas e belezas naturais, reforçando a importância de cuidar e preservar esses tesouros naturais para as futuras gerações. O oitavo, Floresta de Valdivian, Chile. A floresta valdiviana, no Chile, é um tesouro verde que se estende ao longo da costa da América do Sul. Essa floresta úmida e exuberante é uma das últimas áreas remanescentes de florestas temperadas do planeta, abrigando uma incrível diversidade de espécies. As árvores antigas
Musgos e samambaias criam um ambiente mágico, enquanto rios e lagos cristalinos completam a paisagem. A floresta valdiviana é o lar de várias espécies endêmicas e ameaçadas, incluindo pudo, um dos menores cervos do mundo. A conservação dessa floresta é essencial para preservar sua riqueza biológica única e ajudar a mitigar as mudanças climáticas. Explorar a floresta valdiviana é uma jornada para dentro de um reino de beleza intocada. Através do turismo sustentável e esforços de preservação, podemos garantir que essa maravilha natural continue a inspirar e enriquecer nosso planeta. O nono, Floresta de Howe, Estados Unidos. A Floresta de Howe, nos Estados Unidos, é um refúgio mágico na Península Olímpica, no estado de Washington. Essa floresta pluvial temperada é caracterizada por sua exuberante vegetação, musgo pendentes e árvores altas, como as coníferas e as imponentes árvores de abeto. Localizada no Parque Nacional Olímpico, na Floresta de Howe, é um dos poucos lugares do mundo onde se pode experimentar uma floresta temperada preservada em sua forma mais primitiva. A rica biodiversidade inclui uma variedade de aves, mamíferos e plantas, algumas das quais são endêmicas da região. Ao explorar a floresta de Howe, os visitantes são transportados para o mundo de serenidade e beleza natural. O som suave da chuva, a luz filtrada pelas copas das árvores e a sensação de estar em um ecossistema intocado fazem dessa floresta uma experiência única e rejuvenescedora. Preservar a floresta de Howe é essencial para manter a integridade desse ecossistema notável e oferecer às futuras gerações a oportunidade de testemunhar a magia e a tranquilidade dessa floresta intocada. O 10º, Floresta de Daintree, Austrália. A Floresta de Daintree, na Austrália, é um tesouro natural de beleza e biodiversidade. Localizado no estado de Queensland, é uma das florestas tropicais mais antigas do mundo, remontando a mais de 135 milhões de anos. Essa floresta tropical abriga uma profusão de vida, incluindo espécies únicas de plantas, animais e pássaros. É o lar do canguru arborícola, do ornitorrinco e de uma incrível variedade de aves coloridas. A floresta de Daintree também se estende até as praias de areia branca e o mar de coral, criando um cenário deslumbrante onde a floresta encontra o oceano. A conservação desse ecossistema é crucial para preservar sua riqueza natural e garantir a sobrevivência de espécies únicas e ameaçadas. Explorar a floresta de Daintree é como entrar em um mundo pré-histórico e descobrir a magnífica teia de vida que ela sustenta. Ao apoiar práticas de turismo sustentável e esforços de conservação, podemos proteger esse tesouro australiano para gerações vindouras. Nossa aventura pelas florestas exuberantes chega ao fim, mas a inspiração e a admiração que elas nos proporcionaram permanecerão conosco para sempre. Cada cenário deslumbrante, cada ser vivo em harmonia e cada momento de conexão com a natureza são lembranças preciosas que levaremos em nossos corações. Que essa experiência tenha reforçado a importância de preservar esses santuários naturais para as futuras gerações. Abrace a natureza e contribua para a sua conservação, pois é nesse encanto verde que encontraremos a essência da vida. E se você gostou do vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Deixe nos comentários qual foi a floresta que mais gostou e qual assunto gostaria de ver nos próximos vídeos. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.